vamos falar do Sport Clube Bahia, que também decepcionou nessa rodada. Neste domingo enfrentou o Corinthians em casa. 48 mil torcedores foram à Arena Fonte Nova, mais uma vez lotada, só que o Bahia perdeu de novo, 1-0 para o Corinthians. Confiantes numa reação do Bahia após a derrota para o Cuiabá, mais de 48 mil torcedores lotaram a Arena Fonte Nova mais uma vez. E o esquadrão teve a primeira chance do jogo. Tassiano aproveitou a sobra de Everton Ribeiro e girou batendo com perigo. O Corinthians tentou responder com Garro, que bateu para fora. Mas o Timão estava aproveitando os espaços cedidos pelo tricolor. Até que num contra-ataque rápido, o camisa 9 cruzou na medida para Romero, que driblou a marcação e mandou de canhota no ângulo. A 0 para o Corinthians. É um grupo pequeno, é esse grupo que vai até o final do campeonato e nós temos que encontrar soluções. O Timão seguiu pressionando e até ampliou depois dessa bela troca de passes. Mas Mateuzinho estava impedido. Na volta do intervalo, o Bahia foi para cima. Falta, Cauli mandou por cima. Thiago também parou no goleiro alvinegro. Ainda encaixou a finalização de Ademir da entrada da área. A única chance do Corinthians na etapa final veio com Mateuzinho. Chutou cruzado para a defesa de Marcos Felipe. E aí começou a blitz tricolor. Depois desse chute de Rezende, o Bahia ainda ficou na bronca com a arbitragem, pedindo pênalti. Mas o juiz marcou apenas escanteio. E após a cobrança, Tassiano carimbou o travessão mais uma vez. Ele ainda teve mais uma chance de cabeça na última bola do jogo. Mas Hugo Souza caiu para garantir a vitória corintiana. Sempre fica triste, né? Por tá perdendo, ainda mais diante do nosso torcedor na nossa casa, que a gente sabe que ele sempre vem aqui, vem nos apoiar, vem lotando a arena. Então, não tem segredo, acho que a gente tem que trabalhar para que no próximo jogo a gente já possa dar um resultado positivo pro nosso torcedor e para nossa equipe também. Pela segunda vez seguida, o Bahia perde na Arena Fonte Nova. Com o resultado, o tricolor continua fora do G4 e agora aparece 9 pontos atrás do líder Botafogo. Uma pena a bola não ter entrado, ao menos eu acho que minimamente justo seria fazer o gol para empatar o jogo, pelo que as duas equipes produziram. Mas, repito, foi um jogo dentro do minuto 20 até o 25 da segunda etapa, foi um jogo que nós jogamos abaixo do que a gente pode. Pois é, meus amigos, agora o Bahia é o sexto colocado do Campeonato Brasileiro. Nessa semana a gente teve coletiva ali do Jean Lucas, se não me engano, e ele falou até que o título era um sonho possível, mas agora o líder está 9 pontos de distância também, né? Então vai começando a dificultar, o G4 já abriu uma gordurinha, os times que vêm logo embaixo do Bahia têm um jogo a menos, como você bem citou. A situação fica um pouquinho complicada nesse momento, né? E o Bahia tem que reagir o quanto antes e ganhar do Goianiense. Nós falamos isso aqui, nós todos que viemos nesse programa, de uma palavra-chave para quem quer chegar no topo, manter a regularidade, né? E o Bahia vinha fazendo isso principalmente em casa e teve essa queda agora, tá? Logicamente, Botafogo, Flamengo, Palmeiras vencendo seus jogos, estão mantendo, né? E tem mais, o Bahia corre o risco de cair para sétimo porque o Cruzeiro tem um jogo a menos. O próprio Fortaleza tem jogo a menos, já tem 2 pontos, pode chegar a 5. Já está então, no G4. Em síntese, o Bahia precisa voltar a ter essa regularidade. Agora, ontem me deixou muito surpreso de uma coisa. Por que o Bahia precisava de um time mais agudo, quebrando linhas, porque as linhas do Corinthians estavam muito bem postas, e ele só foi colocar o único jogador que tem essa característica, que é o Ademir, com 36 minutos do segundo tempo,
pelo que dizem, eu não estava presente, depois que a torcida pediu. Sim. Eu não entendi, ele não tinha opção, ele mudou no fundo, os dois laterais, mudou no meio campo, e precisando quebrar linhas, precisando criar situações, e depois até que o Ademir, não que o Ademir seja o supra-sumo, mas é um jogador de característica que motiva, que vai para cima, que tenha a velocidade. Tinha que se tentar, como ele já tentou outras vezes, e no entanto só colocou o Ademir no jogo com 36 minutos do segundo tempo, já que o Biel estava ali, mas pelo que eu percebi, apenas para tentar e conseguiu, né? Ele Exato. Não tinha condições de jogar, zerar seus cartões. Então ele tinha o Ademir e só mudou com 36 minutos. Fica difícil. E outra coisa que falei no início, a fragilidade do sistema defensivo voltou a ter, principalmente dando espaço para os contra-ataques da equipe do Corinthians, que poderia ter saído até mais gols. No próprio gol, como falei, tudo aberto. Quando o Everton perde a bola, a defesa estava lá escancarada. Então, ele precisa voltar, primeiro, a ter, como melhorou bastante, não foi só a entrada do Gabriel, compactar o seu sistema, porque a defesa não são só os zagueiros, é um sistema. E ter mais objetividade e variações no ataque. Teve depois, quando ele partiu para cima no final, faltou sorte, a bola do Caio Alexandre e a cabeçada do Rezende realmente foi uma falta de sorte. Mas o Bahia, para quem jogava em casa, não criou tantas oportunidades, muito poucas, porque tocou muita bola, trocou muitos passes sem objetividade. E ele tem que rever, se quiser continuar brigando no topo da tabela. O Bahia jogou com a linha de 5. 3 zagueiros, né? O Ramon Dias é um cara inteligente, foi um grande centroavante e sabia das características do Bahia, como disse bem o Xavier. Eles não vêm para aqui à toa, eles vão tentar anular o mais forte do Bahia hoje, que é a posse de bola. Rian falou sobre isso depois na zona. Justamente. Disse que sabia do estilo do Bahia, que marcando firme em cima, justamente, conseguiria ter alguma vantagem. Na bola parada, eles marcavam em linha alta. Não é? Porque sabe da dificuldade técnica que tem a defesa do Bahia para sair jogando. E o Rogério persiste nisso porque é um estilo de jogo, acho que é do grupo City todo. Exato. Né? Então, o que acontece na verdade é que eles pegam na bola parada, marcam a saída de bola. Com isso, os jogadores de meio campo, que é o forte do Bahia, eles têm uma marcação específica, que é um defeito que eu acho em Rogério Ceni. Ele passou a fazer isso defensivamente, marcar homem a homem na bola parada, o Bahia parou de tomar tanto gol de cabeça, apesar de que tomou no jogo contra o Cuiabá, né? Que ali, para mim, foi a participação do goleiro que foi equivocada. Mas o Bahia parou de tomar tanto gol de cabeça, como tomava no passado. Agora, ele vai e não consegue que o Bahia jogue dentro de um estilo diferente, não só de atacando as linhas e tentando por dentro. Todo mundo sabe que o Bahia joga nesse estilo e não vão mais deixar. Eu acho que o Bahia vem aí um reforço do Lúcio, né? Sim. Que é um jogador homem-gol. O Bahia precisa de um jogador homem-gol. O Bahia precisa de mais uns 2 jogadores de impacto para poder reverter essa situação, que não é nenhuma sangria desatada, é só voltar a vencer. Rapidinho, Xavier. A gente entende o jogo do Bahia, todos estão estudando. O Bahia tem uma equipe muito qualificada na construção da jogada. É o jogo o tempo todo com a posse de bola. A jogada ali no último terço sempre é um encaixe de passe, uma bola no espaço para o atleta atacar. Então o jogo foi estudado muito bem, a equipe do Bahia foi estudada muito bem. O Corinthians conseguiu povoar e evitar esse espaço entre linhas, entre a linha defensiva e a linha do meio de campo, vamos dizer assim. E sofreu muito com essas ações. O Gargo, né, o meia lá do Corinthians. Um belo jogador. Toda bola que ele pegava, ele conseguia encaixar o passe entre linhas, nas costas dos volantes do Bahia. E o Bahia pecou por essa questão. Entrou dentro da proposta do Corinthians, que conseguiu neutralizar a maioria das ações. E teve muitas ações de transições ofensivas que o Corinthians poderia ter feito mais gol. Foi um jogo muito igual, não é que o Bahia foi inferior, não. O Bahia teve muita chance, mas dentro da estratégia do treinador do Corinthians, ele levou a melhor. Com certeza.